Eu conheci o Gedeoni em 89. Eu vim trabalhar na casa de um primo dele aqui, bem pertinho. São guerreiros, né? São guerreiros porque eles tiveram 4 filhos, então eles tinham que toda hora achar uma forma de sustentar os 4. Meu pai sempre teve as vacas, sempre tirou leite, mas via que isso ali não dava pra sustentar. Eu sempre disse e repito que eu não planto orgânico para fazer dinheiro. Eu entrei no agroecologia por motivo de saúde mesmo. Porque eu vi que, assim como eu me intoxiquei várias vezes, os meus filhos também se intoxicaram. E daí eu pergunto, valeria a pena você talvez fazer até um pouco mais de dinheiro do que você faz hoje, mas viver no hospital e que nem o médico me diz, você tem 2 opções, ou você planta bastante, que é para morrer logo, ou você para hoje. Aí eu tô muito novo a partir dessa para bem, ó, né? Então vamos ver o mundo um pouco mais. Né? Eu não pensava em a gente um dia vinha vender orgânico ou sobreviver propriamente do orgânico. Daí uma coisa vai puxando outra. Quando tu planta convencional, tu vê que o sabor da fruta, da verdura, não tem mais a mesma coisa, sabe? Tem um gosto esquisito, parece que é meio show. Eu prefiro o orgânico. A gente produz todo tipo de verduras no geral. Quando entra o safra que a gente não tem a verdura, aí a gente coleta o pinhão. Desde que era jovem, costumava subir nas araucárias de maneira braçal. Tem fotos antigas que a gente vê no fundo, só parece pinheiro. Hoje a mata já não é mais a mesma. Então, através do usufruto, a gente teve melhores condições de comercialização. A gente ficava muito à mercê do atravessador. Sempre era um preço mínimo possível, né? Veio verba, veio tudo para nós construirmos a nossa a casinha lá onde hoje está instalado as máquinas e caldeiras. E entrega num valor bem superior àquele que a gente seria entregar ele in natura. Todos os mercados da cidade, hoje, se tu ir lá, tu encontra pinhãozinho com o nosso pacotinho ali. E a gente tem muito a agradecer ao pessoal do Slow Food que acabou acreditando na gente, ajudou com a nossa agroindústria, ajudou com a embalagem. E foi feito muitos eventos fora e tudo mais. Reunia todos de vários locais, cada um levando o seu conhecimento. Como colheita de pinhão, troca de sementes e a troca de receitas. Para ensinar o pessoal que o pinhão não era só consumido, cozido ou assado. Que o pinhão é importante e que ele serve para vários pratos. Ainda não vi ninguém dizer que não gosta de pinhão. O que me dá mais orgulho é eles botando a mão na terra pra tirar a plantação dali pra levar pra mesa ou pra vender, né? A gente não tá só plantando pra fazer o bem pra gente. É pros outros também. A alimentação do povo, né, 70, 80% vem da agricultura familiar. Se eles não olharem pra agricultura familiar, daqui a pouco o povo morre de fome, porque o que vai viver de monocultura que só planta soja ou sei lá o quê? Se você acabar com a agricultura familiar, daqui a pouco não tem mais nada.